Oi, eu sou o Diogo Cardoso e esse é o episódio 116 do meu Diário de Pedais. O pedal de hoje é um clone do Clon que sequer tem marca, mas é muito valioso para mim. Eu o chamo de o Clon do Chris e você já vai entender o porquê. O Clon é certamente um dos pedais mais copiados, pelo menos nos últimos 20 anos. Desde marcas chinesas especializadas em pedais custo-benefício aos grandes fabricantes de renome internacional, passando também por inúmeros handmakers mundo afora. Eu tenho alguns clones do Clon na coleção, mas esse aqui tem uma história muito interessante. O meu querido amigo Chris Archella, que mora na Inglaterra, encomendou um kit de montagem de Clon, mas curiosamente recebeu o pedal já montado. Apesar de ter gostado do som, a encomenda acabou não contemplando totalmente os planos dele. Antes mesmo do Josh Scott, da JHS, lançar o Nora Clon como o kit de montagem, o AliExpress já vendia esse tipo de produto. E eu não estou dizendo que a JHS copiou os chineses, eles têm outros motivos para lançar esse tipo de produto, mas isso eu conto num outro vídeo. Esse kit tem o visual de um Clon simplificado, mais quadrado e em tamanho menor, mas eu achei bem resolvido. Os controles são simples e têm os mesmos nomes do pedal original: Gain para quantidade de ganho, consequentemente quantidade de distorção, Treble para equalização e Output para volume. Vamos dar uma ouvida. Eu gravei um teste em contexto de mix e optei por fazer um tour de guitarras para a gente ouvir como o pedal soa com diferentes tipos de captador. Eu usei uma Stratocaster com single coil, uma outra Stratocaster com um humbucker na ponte, uma Telecaster e uma Les Paul. Thank you.
E aí, o que você achou dos timbres do clon do Chris? Me conta aqui nos comentários. Na minha opinião, esse pedal é bem legal, mas eu tenho que tomar cuidado com a relação afetiva que eu tenho com ele, por ter sido presente de um grande amigo. Comparado às minhas referências de clon, ele se sai muito bem, apesar de ter um pouquinho mais de médios que o esperado. Além disso, o pedal tem uma característica que eu demorei a entender. O controle de ganho depende muito do controle de volume de saída. Com isso, fica um pouco difícil conseguir timbres mais distorcidos com o volume abaixo de meio-dia. Se você tiver interesse nesse tipo de kit pronto para montagem de pedal, tem algumas opções no próprio AliExpress, mas pelo que eu pesquisei, a missão não é tão simples. O kit entrega todos os componentes e a caixa para montagem, mas pouquíssimas instruções e o próprio inventário de peças é bem fraco. Durante o vídeo, eu coloquei algumas amostras de outros pedais estilo clone que eu tenho aqui na coleção. Eles são todos muito parecidos, um tem um pouquinho mais de ganho, o outro soa ligeiramente mais agudo, mas no geral, são todos muito parecidos. Eu gosto muito das características do clone. Como colecionador, admito que acho sensacional essa hype em torno dos clones originais. Mas aproveito esse vídeo para dizer que é preciso ter em mente que a maioria dos pedais inspirados no clone vai te deixar muito perto do timbre desejado. Mas o que vai fazer diferença mesmo é você. Por hoje é isso. Se você curte esse tipo de conteúdo, se inscreve no canal, compartilha com os amigos. Eu vou continuar mostrando os meus pedais e contando algumas histórias.